Eu filmando aqui, Nivinho. Tá filmando? Fazenda da Jaguara. Não, né? Não tem nada a ver, não? Não, eu não. Aqui, ó, filmar. Eu sou muito feio pra poder fazer isso, né? Tô parado, filmou não, cara. Olha sério. Depois eu vou deixar código de mim nas redes sociais aí. Presta atenção, Nivinho. Nossa senhora. Eu judiando meu pé aqui, Nivinho, sem dó do meu Pois pé. é, cara, você tem que prestar atenção, né, mano? É, não, mas tá beleza. Tá na benção. Ó, Fazenda da Jaguara, do José Vieira de Souza Júnior. Ô, Pantanal. Olha, amigo. Dá um joia aí. Beleza, Fernando? Tá na paz. Nós vamos gravar a música aqui, falou?